Quem mora em apartamento, com certeza já passou no mínimo uma vez por esse problema, que é ter vizinho na sacada conversando alto, ou no telefone, ou conversando com várias pessoas. E é sobre isso que nós vamos falar neste vídeo. Olá pessoal, aqui é Renato Rodrigues, sou advogado e sou especialista em combater perturbação de sossego. Gente, igual eu falei no início do vídeo, quem mora em condomínio vertical, em prédios, com certeza já passou pelo menos uma vez na vida, ou se não várias, né, como muitas pessoas enfrentam esse problema, de ter vizinho que gosta de ficar na sacada, ou se não na janela do quarto dele, conversando alto no telefone, ou senão ele gosta de ficar com os amigos ali na sacada e fazendo muito barulho, te incomodando, não deixando você ter tranquilidade no seu apartamento. Isso, infelizmente, é muito comum e eu vejo muitas pessoas reclamando. Tem solução para isso aí? Tem algumas soluções. Vamos lá então tratar por partes. Mas antes, nós temos alguns materiais gratuitos, um e-book com todas as leis e uma entrevista que nós fizemos com o policial, com tudo que você tem que fazer quando você precisa lidar com a polícia, quando você tem um vizinho barulhento. Esses dois materiais gratuitos estão aqui na descrição para você baixar, tá? Então vamos lá. Você está lá com seu vizinho na sacada, conversando, fazendo barulho, com gritaria, tá achando que ele tá achando ali que é a casa da mãe Joana e tá soltando aquela barulheira infernal te incomodando. Isso quando ele não tem música alta também, para embalar essa atividade dele de barulho. Aí o que acontece? Vamos lá, vamos para a primeira opção. A primeira, obviamente, é você olhar, se for do lado, e falar: ô, psit, para com esse barulho aí, você está me atrapalhando, eu estou querendo assistir televisão, eu estou querendo dormir e você não tá me dando sossego aqui. Você podia maneirar com essa conversa sua aí, dar uma baixada aí. Eu te agradeço profundamente se você parar com isso aí. É uma opção que, olha, na maioria das vezes resolve, que a pessoa vai ficar um pouco constrangida, se for uma pessoa normal, tá? Vai ficar um pouco constrangida de estar fazendo barulho. Mas, se você já fez essa reclamação e a pessoa voltou a fazer esse tipo de barulho, você vai gravar vídeos comprovando que o seu vizinho ficou ali bastante tempo. Não faça um vídeo pequeno de 30 segundos, de 1 minuto. Comprove que ele ficou ali pelo menos uns 5 a 10 minutos conversando alto, te incomodando. Além desses vídeos que você vai gravar, você vai lá no livro de ocorrências do seu condomínio e vai fazer a denúncia lá para o síndico, pedindo que o síndico tome providências para resolver essa questão do barulho. Além disso, você vai procurar outros condôminos que também se incomodam com o barulho. Use uma estratégia de tentar trazer esses outros condôminos para te ajudar a resolver esse problema, porque normalmente um vizinho que fica ali na sacada, ele não incomoda apenas um dos condôminos, ele incomoda vários, porque o barulho vai longe, o barulho chega em várias outras unidades condominiais. Juntando essas testemunhas, não deixe de fazer também, depois de estar juntado tudo isso aí, fazer um termo circunstanciado de ocorrência, ou seja, você vai chamar a polícia pedindo, ao ligar para ela, falando: eu quero fazer um termo circunstanciado de ocorrência contra esse meu vizinho que está aqui na sacada e ele não sai, ele está com a turma ali conversando, eles estão gritando, eles estão fazendo barulho e eu quero fazer esse termo circunstanciado para instaurar um processo criminal contra ele. Quando ele já saber que ele tem um processo criminal instaurado contra ele, eu tenho quase certeza que a chance dele reincidir no barulho vai ser muito menor. Passado esse processo criminal, passado esse termo circunstanciado de ocorrência, e o seu vizinho ainda continua insistindo, continua fazendo barulho ali na sacada, vai fazendo boletim de ocorrência, junte pelo menos ali uns 4 a 5 boletins de ocorrência no mínimo para comprovar que esse barulho é reiterado, mais essa relação de testemunhas que você tem, juntando também mais os vídeos que você fez, você vai entrar com um processo judicial contra o seu vizinho barulhento. E para você entrar contra ele, você nem precisa de advogado. Nós temos uma possibilidade de você fazer isso aqui, tem um link aqui na descrição,
como que você pode fazer isso aí, tá certo? Você tem que tomar essas atitudes para você combater o seu vizinho barulhento. E vamos lá, feitas essas atitudes, processando, eu tenho certeza que você vai resolver esse problema com esse seu vizinho que gosta de ficar fazendo barulho, não só para você, mas como também para outros vizinhos daquele condomínio, tá certo? Se você gostou do nosso vídeo, dá um like, se inscreve no nosso canal e comente aí se você tem problemas com vizinhos barulhentos, que nós vamos buscar te ajudar, sempre te dando soluções. Paz e sossego para todo mundo.